Meus amores, e eu vou preparar aqui o pudim pra gente, ó. Fazer aqui duas receitas, né? Porque a forma da gente é grande. E aí eu vou testar o forno. Charlie vai estar gravando tudo pro canal dele. Foi o quê, Charlie, E dessa estou aprovando o vez? prato, né, moço? Ele tá ali, minha gente. Mas é isso, meu povo. Então, fiquem ligadinhos aí no canal de Charlie, que em breve ele solta aí o vídeo, tá? Na verdade, o forno eu já testei, né? Mas agora com o pudim, porque eu testei fazendo a lasanha pra gente. E também coloquei o frango assado no forno, ficou uma delícia. Mas agora vai ser com o pudim, gente. Com o pudim, né? Na verdade. E deixa eu falar aqui pra vocês, né? Esse dia também eu tava bem ausente, porque, gente, tava bem preocupada também com a Mora, porque ela tá meia doentinha. Minha irmã já levou ela no veterinário, né? Fiquei logo ansiosa, nervosa, como eu não tô lá, eu não vou levar logo no veterinário, porque ela tava com disenteria, assim, essas coisas. E também o olho dela tava, tipo, meio cinzentado. Aí eu fiquei muito Com nervosa. azul. Foi acinzentada assim com azul. E o olho de Amora é preto, né? E aí a gente levou. A gente não. Eu pedi pra minha irmã, mas meu tio, levar ela no veterinário. Atenderam lá, fizeram o exame, que tem que pegar o exame dela. Ela tomou uma injeção que ela tava com febre. E tomou os passou os remédios, né? Que agora ela tá tomando. A gente tava pensando que era úlcera. Que o olho dela tá igualzinho um cachorro que tem úlcera, azulado com meio cinzentado. É isso, mas graças a Deus essa hipótese de ser úlcera, é úlcera? Não sei nem o Úlcera. nome, úlcera, já foi descartada, minha gente, porque fez o teste lá do colírio, né? Porém, a veterinária recomendou levar ela num oftalmologista. Passou o colírio pra ela e até que tá resolvendo. Mas eu vou ver um jeito aqui de levar ela, mandar minha irmã levar, né? No veterinário. Eu tô pesquisando aqui os melhores, no veterinário não, no oftalmologista pra cachorro. Porque ela disse que não acusou úlcera, mas também ela não falou quem Pode ser é. algum problema ocular, né? Dos olhos. Mas se seu cachorro já teve isso e não foi úlcera, explica aqui pra gente o que pode ser. Minha gente, aí eu amo a Mora, né? Deus me livre se algo acontecer, minha gente. Então eu fico aqui com o coração na mão, vontade de ir lá no Brasil só pra resolver. Mas é tudo manter a calma, né? Que já deu tudo certo. E vocês perguntam muito se ela vai vir. Ela vai vir sim, minha gente. Não vejo a hora. Então, meus amores, para vocês terem ideia, isso aqui é a foto do Google que eu peguei. O dia Amora tava mais ou menos assim. Mas hoje eu já liguei pra minha irmã, fiz chamada de vídeo e já tá ficando normal, graças a Deus. Isso significa que não é nada muito grave. Porém, a gente tem que levar mesmo assim, né? Pra ver o que é, o que causou. Ela tá com remédio de verme, de pulgas, carrapato, esse negócio, tudo em dias. E aí, só falta pegar o exame dela mesmo pra ver se foi alguma coisa. Aí eu vou mostrar pra vocês. É isso, meus amores. Graças a Deus ela tá bem melhor, tá tomando dipirona e tudo mais. A gente tá acompanhando, já coloca aqui o alarme pra saber os horários do remédio dela pra ligar, já pra o povo dar lá, né? O remédio dela. E ela tá um pouquinho tristinha, né? Porque até a gente, quando fica doente, não quer papo com ninguém, né? Aí minha irmã disse que ela dormiu hoje o dia todinho, mas agora de noite tá energética. Mas é isso. Aí eu fiquei um pouquinho sumida também aqui, tava muito pensativa, minha gente. Porque, ó, só quem tem dog sabe qual é o amor, minha gente. Parece um amor assim inexplicável, que eu não sei nem falar pra vocês. Mas é isso. Aí ela vai vir sim pra cá, tá, gente? Inclusive o exame dela a gente ia fazer até no dia que ela foi pro veterinário. Mas tem que estar 12 horas de jejum. Aí a gente já tá providenciando isso aqui. Eu tô esperando ela ficar melhorzinha, né? Aí pedi pra minha mãe, minha avó, minha irmã lá que tá cuidando dela, dar a comidinha que ela mais gosta. A gente suspendeu um pouquinho a ração, sendo que não é pra suspender assim vários dias, né? Porque a ração tem todos os nutrientes. Mas a gente tá dando ovo a ela, que ela ama ovo cozido, batata doce, tomatinha também que ela ama. E quando ela tiver melhorzinha mesmo, aí a gente deixa ela em jejum pra fazer o exame, né? Que é 12 horas. Mas é isso, minha gente. Agora eu vou organizar aqui, qualquer coisa depois eu volto pra vocês. Não tem nada mais satisfatório que isso aqui, minha gente, ó. Aff, eu amo, gente. Já deixou bem limpinho pra eu cozinhar, né? Fazer uma receitinha aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o forninho. Olha como é lindo, minha gente. Super combinou, né?
Ó. Aos pouquinhos tá ganhando forma, viu? Aos pouquinhos. Algumas pessoas vieram até falar, foram até portugueses, né? Que chamou o Charlie no Instagram no direct, falando pra ter cuidado sobre a mangueira. Que o forno tá embaixo, né? Que é a mangueira que esquenta a água, né? Sendo que quando a gente vai usar, a gente tá afastando agora, porque ele deu essa dica pra não prejudicar, né? E quando o forno tá ligado, a gente não liga o esquentador, por conta do gás, né? Ó, meus amores, vou preparar aqui o pudim. Comprei essa forminha aqui que o Charlie gravou também pro canal dele. É grande, tá vendo? Por isso que vai ser duas receitas. E agora uma pergunta. Vocês lavam o ovo antes de quebrar ele? Eu lavo, minha gente. Eu lavo tudo, até essas latinhas assim, ó. E aqui é o nosso liquidificador. E eu consegui ligar, porque eu morro de medo dessas tomadas daqui, minha gente. Eu acho ela dura demais. E aí sempre eu chamo o Charlie. Dessa vez eu consegui. Ela dá um medo que vocês não estão entendendo. Até pra colocar o carregador do celular. Enfim, é isso. Agora eu vou preparar aqui e depois vocês só vão ver no canal do Charles.